tá tirando as folhas doentes, é isso? Isso, na verdade o morango ele precisa dessa manutenção constante, né? Tirar as folhas mais velhas e que estão com algum indício de doença, né? Uhum. Na verdade elas estão só meio velhinhas. E também porque não pode ficar muita sombra para ele, aí é isso? Isso, aí abre, dá uma arejada. Precisa, né, de ar e luz, né? Isso, é uma cultura muito exigente. Ela não pode ficar muito úmida, então essa tirada das folhas ajuda. Ajuda, também, né? É, tirar a folha estimula o crescimento, a renovação dele, né? Então vou estimular também o crescimento. Ah, tá, o crescimento. Mas é isso, essas folhas aqui acabam, o morangueiro ele acaba direcionando a energia para uma estrutura que já não está tão eficiente, né? Essas folhas elas não estão fazendo mais o trabalho delas. Então a gente vai tirando. Isso é um trabalho constante, assim. Tem que fazer. Tem que fazer. Se não fizer, vai comprometer o crescimento e a qualidade do fruto, isso. Exato. E é interessante porque ele responde muito rápido, assim. Eu vou... Esse manejo que eu tô fazendo aqui, daqui 2 dias, assim, você já vê que ele resultado. Já tá renovando, soltando novos brotos, soltando flor. Esses morangos, eles vêm congelados, né? Da Espanha. A muda vem congelada? Vem. Caramba. É. E aí eles sofrem um certo impacto quando eu planto, assim, eles dão uma hibernadinha, param de soltar flor. Ah, é? É. E aí depois, quando começa a produzir, ele, nossa, dá um pico. Aí ele lembra que ele tem que fazer alguma coisa nessa vida. Nossa, aí ele produz tudo que não produziu nessa época de, vamos dizer, de hibernação, né? Bom, seu Paulo, vamos começar nosso vídeo? Vamos lá. Vamos lá? Uhum. Bom, então o Paulo, como é que é o seu sobrenome? Fonseca. Paulo tem Fonseca. O Kuwabara também. Ah, eu tava esperando um japonês aí. Kuwabara às vezes não fala porque o pessoal não consegue entender direito. É Kuwabara? Kuwabara. Kuwabara. É. Uhum. Então, seu Paulo, nós estamos aqui na zona rural de Jarinu, isso, né? Isso. Uhum. É, que está a quantos quilômetros de São Paulo? A gente está a uns 60 quilômetros de São Paulo, mais ou menos. 60 quilômetros do centro de São Paulo. Bem pertinho. Então, eu quero apresentar para vocês o Paulo, que faz, para mim, uma coisa que é meio mágica, né? Ele tem 3 SAFs em 1.000 metros quadrados, é isso? Dá uns 1.500, 2.000, assim, juntando tudo. Ah, juntando todos os SAFs. Uhum. São 3 ou 4? Olha, acho que aqui é um módulo, lá atrás tem um outro, daqui tem outro, acho que são 3 a 4. Cada 3 um a tem 4. Um contexto diferente. Um é mais roça, aqui é mais intensivo de hortaliça e tem os moranguinhos também. Uhum. Ali eu tô com uma área que eu tô tirando mandioca e outro medicinal. E outro medicinal. Uhum. Então, o Paulo trabalha sozinho nessas 1.500 metros quadrados e tá tirando o seu sustento. Você planta, você faz a manutenção, você colhe e você entrega as cestas em São Paulo. Isso. É isso mesmo? É isso. Então, Paulo, conta pra nós como é que é essa mágica que, de você dar conta de tudo isso, né? Porque eu tenho meu pedacinho de horta lá, que deve dar 100 metros quadrados e eu já peno pra fazer isso aí. Uhum. Como é que você era biólogo? Eu era biólogo. É. Você acha que ajudou isso aí, não? Com certeza, sim. É. Pra entender a dinâmica das plantas, um pouco da fisiologia... Né, entender um pouco desses processos, porque a agrofloresta aqui é um pouco copiar as dinâmicas da natureza, né, entender esses processos ecológicos, biológicos, então ajudou muito, assim. Sei, mas você deu umas cabeçadinhas antes. Com certeza, assim, eu já fiz muita besteira, né, esse é o terceiro sítio que eu passo, né, então primeiro tentei plantar coisas aleatórias, um solo sem cuidar do solo, muitas coisas que eu plantei não deu certo, ou plantei num planejamento errado e aí depois... tive que refazer, ou lugares que estavam um solo muito degradado, não nasceu nada, né? E aí, assim, esse sistema mais intensivão, que eu consigo produzir muita coisa nesses 1.500, 2.000 metros quadrados, ele vem desses aprendizados, né, erros e acertos nessa caminhada. Então, a coisa principal, né, nesse momento que tem muita gente querendo escapar da cidade e ir para uma zona mais próxima, um convívio mais próximo da natureza, né, eu acho que essa opção sua é legal, porque numa área pequena, sim, né, sim. A pessoa não precisa ter uma área enorme, não. Né, e 1.500 metros quadrados, 2.000 metros quadrados é quase um lote, né. É, se for uma chacrinha, tem isso. Então eu queria que você contasse como é que a pessoa teria que escolher esse lugar, assim. Sim. A primeira coisa que ela tem que pensar, vou comprar tal lugar porque eu quero fazer um SAF produtivo. Sim. É, isso eu acho que é uma questão muito importante, né? Que depois você compra o local, é difícil sair, né? Você recomenda comprar ou você recomenda alugar, comodato? Que... Olha, eu acho que para uma primeira experiência, você está com tempo para fazer, eu recomendaria você testar.
né? De repente vai para um lugar, ou faz uma vivência, ou até aluga uma chacrinha para testar, porque assim, mesmo com essa carga de ser biólogo e feito vários cursos de agroflorestas, minhas primeiras experiências não foram assim tão bem-sucedidas, né? E aí até transformar isso num negócio, né? Vamos dizer nesses termos mais É comerciais. melhor não ir para nada definitivo, né? Mas assim, se você tem assim como investir, se você tem acesso a pessoas que conheçam já, que possam te dar esse auxílio inicial, de repente você faz uma consultoria com alguém, né? Aí acho que é legal, mas aí você está em outro movimento, né? Quer testar, quer saber como é que é essa vida no Você gosta de aprender campo. por si mesmo, né? Muitas vezes a gente aprende mais errando do que ouvindo dos outros, né? Isso acontece muito. Então é isso, acho que tem essas possibilidades de ser emprestado, de ser um voluntariado, uma vivência, ou ir Isso, para o definitivo. voluntariado eu acho muito bacana, É né? interessante. Eu fiz bastante disso, participei de bastantes cursos para também entender como é que é esse movimento no campo, como é que é essas demandas de produção agroecológica ou agroflorestal, e foi algo que eu descobri que realmente era isso. Mas para também chegar num ponto que o negócio, que esse negócio traga um retorno, também foi fruto de aprendizagem e de muito planejamento, né? Entender os processos, entender o quanto você está plantando, quanto isso vai retornar, botar na planilha tudo isso para ver se, ah, não, vale a pena, vamos tocar, né? Porque inicialmente você vai ter um investimento, né? E se esse investimento não retornar em X tempo, assim, você pode ficar preocupado se você não planejar essa história, né? Então, meu, chega nos quinto mês, você não está tendo lucro, às vezes você abandona e pode ser que no sexto mês fosse o tempo da virada, né? Tá Então, certo. tem essas coisas para pensar. Então, Paulo, você chegou num ponto aqui, você estava me contando, que você percebeu que era melhor trabalhar um pouco menos, né, da sua área, você limitou a sua área e começou a se dedicar a outras coisas, consultoria, e agora vocês estão montando um curso, né? Então, eu quero saber como é que foi isso aí? Nossa, tem várias coisas envolvidas, assim. Acho que pra mim deu uma virada, assim, quando eu cheguei aqui, acho que um ano depois, que eu tava vendendo, mas não tava dando um retorno muito bom, assim, por várias questões, assim. Primeiro que eu não consigo achar uma mão de obra aqui, porque tem uma, apesar de ser uma área meio rural, ela tá no contexto de urbanização, então as pessoas não trabalham mais no campo, Eu acho que né? está no Brasil Em inteiro isso geral, aí, né? viu? Não é É, só aqui, pois não. é. Cada um tem a sua especificidade, mas também está faltando mão de Pois obra. é. E aí até foi uma das questões que me deixou trabalhar, me fez decidir trabalhar no modelinho desse, assim, 1.000 a quase 2.000 O que metros você quadrados, desse conta, o que eu né? dou conta. Lógico que eu tenho ajudas pontuais, às vezes, né, tem Uma amigos que vêm e colheita. ajudam na colheita, às vezes quando tá muito grande eu peço ajuda, pego uma diária de alguém, mas de um modo geral isso aqui eu toco sozinho. No verão dá uma mudança, né, que aí o Dá mato mais começa a trabalho. crescer loucamente e aí a gente tem que mudar a estratégia. Mas é isso, assim, chegou nesse modelo assim, começou a produzir muito, principalmente no começo da pandemia, que como eu entrego sexta, aumentou muito a demanda. Aumentou. Aumentou, e aí eu me vi num momento que eu tive de quase ter uma dedicação integral para isso, né? E foi muito puxado, porque aumentei a produção, né? Fui comecei a dedicar quase toda a minha energia aqui, né? E aí teve um momento que eu falei, opa, mas eu preciso de diversificar um pouco, que não é necessariamente só isso que eu quero fazer, né? Eu já fazia consultorias antes, já fazia alguns cursos, e é Sempre uma nessa área de sempre implantação nessa de área safra. de agroecologia, Agroecologia. de implantação de safra, já trabalhei como técnico em agricultura. E aí senti falta um pouco disso, de interagir com as pessoas, né? Porque aqui é um trabalho quase sozinho, né? Apesar de ser muito gratificante trabalhar com a natureza, eu senti um pouco falta disso, que eu gosto dessa coisa, né? De falar, de passar esses conhecimentos para outras pessoas, que eu acho importante, né? Porque é um momento que as pessoas precisam conhecer novas alternativas de produção. Tem muita gente querendo sair do campo, da Da cidade e ir para o cidade. campo. Então eu decidi diminuir um pouco, né? Não parar, mas diminuir um pouco. Então diminui a quantidade de plantio, né? Para poder ter um tempinho para dedicar para essas outras coisas. O curso que a gente está fazendo agora, por exemplo. Tá certo. E terminada a pandemia, você considera assim receber voluntários aqui para aprendizagem? Com certeza. Na É. Já verdade, acontecia isso ou não? já acontecia isso. Durante a pandemia a gente recebeu algumas pessoas, mas que já estavam isoladas antes.
A gente está pensando em fazer um esquema de residência, da pessoa ficar um mês e tal, mas antes faz o teste, né? Que tem gente que. Então, isso é uma O dica, teste para né? ver se é apto. É, você quer sair da cidade, é legal você vivenciar um pouco a vida no campo, porque é uma vida pesada. Assim, pesada eu digo fisicamente, porque mentalmente é super É. bacana. E algumas pessoas não conseguem se adaptar nessa rotina, né? De, meu, carregar peso, de trabalhar com enxada. Então vai E ter tudo uma bem. triagem. Vai ter uma experiência para ver se a Tá. pessoa consegue dar conta Senão o pra. voluntário vai te dar mais trabalho do que Às vezes retorno, né? acontece. Assim, para mim é importante passar esse conhecimento, né? Mas também é importante ter a troca, Tem que ter a né? Eu troca, vou né? trazer o conhecimento, a pessoa vai ajudar, né? Então, o Paulo, eu gostaria de que você e o Gui, que está te ajudando, né, nesse curso, falassem do curso, como vai ser. Mas antes, eu queria que você contasse um pouquinho desses três ou quatro SAPs que você tem aqui. Legal. Como é que começa assim, né? Porque eu imagino, vamos supor que a terra aqui era um gramado, não sei se era, né? Era Era um capim, pasto, era capim. era capim. Praticamente um pasto, né? Então, como é que é? Você entra com um trator para mexer na terra? Como é que é o zero? Olha, eu vou falar do meu caso, e aí Isso, é tem do seu, várias é. possibilidades, né? No meu caso, assim, eu cheguei aqui, olhei a área, olhei as áreas mais propícias, então essa área aqui foi uma das áreas que iniciei, na verdade foi lá no fundo. Bom, uma das coisas é plana aqui, né? Exato, então eu escolhi essa área que era mais plana e mais Pertinho perto da de casa, casa, que né? aí eu saio, pô, quero pegar um tempero, uma alface aqui, ando menos de Pode 50 crer. metros, já Eu penso nisso colhi. também, E então, na verdade, eu olhei essa área como a mais propícia inicialmente, né? Vamos começar pelo mais facinho, pelo mais perto de casa, que aí tem mais chance de dar certo, né? E aí eu cheguei na área, uma das coisas iniciais que eu fiz antes de me mudar foi uma análise de solo para ver as condições desse solo. E aí eu vi que esse era um dos piores solos que eu ia trabalhar. Ácido pra caramba. Ácido, cheio, saturado em alumínio, Nossa. né? Com várias Compactado. compactadíssimo, com várias deficiências em nutriente. Eu falei, nossa, que Vai desafio. ter Mas que. aí eu já vinha com uma carga, né, de como trabalhar com solo, tal, depois de errar plantando coisas no solo degradado, a gente vai pesquisar, vai ler, vai entender um pouco dos processos. Todo solo tem conserto, né? Todo solo, acho que não É. existe solo ruim, né? É. Existe solo não trabalhado, não melhorado, né? E aí essa foi a primeira etapa, fiz a análise de solo, falei, tá, preciso fazer tais correções. E aí cheguei, o capim estava alto, rocei esse capim, separei o material, deixei de Você lado. não deixou em cima do como Não, não, cobertura. porque como é que é o processo aqui? Depois de tirar o capim, eu passo um equipamento pequenininho que eu tenho, que é o tratorito, Ah, tá. que é Você uma precisa. maquininha, um cortador de grama invocado assim, Pode que crer. tem umas enxadas rotativas. Isso precisa revolver essa camada Exato. superficial. Aí eu joguei o calcário para corrigir a acidez e o alumínio. O excesso de alumínio, e aí passei o tratorito. Daí era importante tirar o roçado para não enrolar na pá do Ah, tá, tratorito. entendi. Aí depois que eu passei Ah, o tratorito, eu voltou. voltei para ter Tá. a cobertura de solo. Aí deixei Legal. um mês descansando para o calcário agir, né? E aí entrei com as adubações necessárias, olhando essa análise de solo e vendo as deficiências que eu precisava corrigir, trazendo esterco de galinha, outras coisas mais que Mas adubação toda a sempre espécie, orgânica, não? sempre baseada na adubação permitida na certificação orgânica, né? Tá. Então, Mas aí você pegou poda de árvore, folha triturada, o que que você fez? isso, quando eu cheguei aqui tinha pouco material disponível, né? Então consegui fazer uma parceria com a prefeitura. Eles me Ah. traziam poda de árvore, eu ia picando. E aí, por sorte, consegui conversar com a prefeitura lá de Atibaia. Nossa. É, nossa, foi muito tempo de articulação Né, também. longe, né? É, relativamente longe, assim, do centro de Atibaia tá 1 hora daqui quase. E aí eles me trouxeram material triturado de poda, que é o material que a Eles já trouxeram prefeitura triturado? trouxe. Esse material de poda é até uma dica para quem quer começar, assim, tanto a prefeitura como as agências de energia, eles têm que fazer poda na cidade, né? E tem que dar um E destino aí para isso. destinam, e eles trituram para ocupar menos volume e destinam isso muitas vezes para aterro sanitário. Cara, aterro É, é um absurdo sanitário. isso, Que cara, é um perda, absurdo. meu. É. E esse é o melhor material de Pois é. cobertura, assim, para melhorar o solo, porque é um material que dura mais, que tem madeira, e é a madeira que dá condições para crescer uns micro-organismos super benéficos para o solo, né? Mas você tem um triturador aqui, não? Tem um Porque triturador vale a pequenininho, pena, não vale ter? vale porque É. aí você faz umas podinhas de umas árvores pequenas, Apressa bem o processo, galhada, né? é. E aí tem uma motosserra também, que aí eu vou picando os galhos maiores. Então quando veio esse material de poda, eu podei não, triturei os Triturou. galhinhos, cortei com a motosserra os galhões.
Os tocos. O que que você fez com esses tocos? Alguns eu coloquei Borda no de canteiro? caminho, Ah, caminho. Nas bordas, né? E o triturado para cobrir os canteiros, né? E aí outra coisa que foi bem interessante é que tinha muita árvore exótica, que pinheiro, cipreste. E aí eu conversei com a dona aqui e falei, ó, vamos tirar tudo essas bem tirar? E ela exóticas. falou, nossa, faço questão, porque eu tô tirando as exóticas e plantando a nativa, né? E frutíferas e tal, que são bens mais benéficas, né, pro meio. Então, você está fazendo isso com que tens intenção? Para equilibrar o entorno seu? Ou você tem a intenção de usar alguma coisa dessas árvores que você está implantando, as nativas? Esse planejamento do plantio vai muito de encontro com o que você quer de objetivo, né? Então, acho que é uma pergunta bem interessante. Porque aqui, por exemplo, eu quero plantar fruta para colher, mas eu também quero plantar nativa para ajudar na restauração do ambiente, né? Então, eu tenho um mesclado. Esse módulo onde a gente está, em particular, é mais frutífera enxertada. Então, tem atemóia, tem limão siciliano, tem banana. Nossa, mas tem tanta hortaliça, eu vi erva medicinal aqui também. Tem de tudo, assim. Aqui a gente está no canteirinho de morango, De morango. né? Então, o outro módulo lá atrás eu plantei mais nativas, né? Então, a floresta que vai vir depois, né? A gente está no estágio inicial da floresta. Então, as frutas ainda estão com 2 metros, 3 metros de altura. Daqui 2 anos fecha essa florestinha e a hortaliça sai, né? A Porque aí já hortaliça tem cai fora, sombra. então. É. Ah, Esse aqui é o então. primeiro estágio. Na natureza, o processo de sucessão é meio semelhante, né? Né? Vem as plantinhas mais pioneiras, com crescimento mais rápido, e as mais exigentes, as de ciclo mais longo, depois vão ocupando ao longo do tempo esse espaço. Então, esse é um modelo que copia um pouco esse processo da A natureza. natureza. E aí eu vou decidindo o que que eu quero. Pô, eu quero, depois de plantar hortaliça, eu quero ter fruta, né? Então, eu vou plantar fruta. Aí também planto. Ah, e aí muito importante. Junto com essas frutas, eu planto sempre bananeira e eucalipto. Porque é para matéria orgânica? Matéria orgânica. O eucalipto é uma planta até polêmica. O pessoal, nossa, eucalipto acaba com o solo, acaba com a água. Bem, o que acaba com o solo, a água, é a nossa forma de plantar em monocultura, né? Aqui ele só traz vantagem, porque conforme ele vai crescendo, é uma planta que tem um crescimento ótimo, né? Maior que qualquer árvore que a gente conheça, assim. É mais que a bananeira? Olha, Por volume? Por volume, eu acho que eles estão quase competindo ali. Mas é que a banana é muita água, né, também, que tem. Ela é 90% água. Mas ela produz muita matéria orgânica e ajuda a criar um microclima, né? Porque ela é um captador de água, né? Então traz mais umidade para o ambiente e tal. E aí elas são super benéficas, apesar de ser um eucalipto. O eucalipto tem uma raiz super profunda que vai lá pegar nutriente lá de baixo antes de nenhuma outra árvore consegue pegar. E aí eu vou podando. Certo. Né? Vai podando e vai criando cobertura. E a cobertura ela vira alimento para uma microfauna que está aqui, né? Então estou criando vida com o eucalipto. E com a bananeira também, está criando vida. Mesma coisa. Né? O solo é vivo, né? Então a gente esquece muitas vezes de olhar para o solo quando quer produzir. Né? Então isso é porque importantíssimo. As pessoas falam assim, ah, minha horta está suja, né? Então, deixa tudo limpinho. Deixa tudo limpinho na terra dura ali, só na onde Nosso que solo tem. Exposto, ressecado, sem vida. É uma loucura. Então, sobre o eucalipto, ô Paulo, eu já escutei que parece que tem uma variedade de eucalipto que ela não dá aquela interferência no crescimento das outras plantas que estão em volta. Você já viu alguma coisa sobre isso? Olha, de modo geral, os eucaliptos, o que eu percebo, assim, esse aqui, por exemplo, é um que o pessoal usa para celulose, né? Que ela cresce bastante, dá bastante... Você sabe qual é esse aí, não? Esse aqui é um, chama de urograndes. Ele é um híbrido, né? Do urofila com o grandes. Que são duas, né? O grandes é mais para madeira, o urofila é mais para celulose. E aí, tem alguns, assim, que tem um cheiro mais pronunciado, um aroma mais pronunciado que a, sei esse lá, aí o citodola. Então, ele tem muito óleo essencial e às vezes dá uma inibida inicial, né? Então, eu prefiro não trabalhar com eles. Os muito cheirosos, não. Não, não. Tem o glóbulos também. Mas, ó, de uma forma geral, até se você colocar ali, ele pode dar até uma inibida, mas depois ele é incorporado no solo, vira também matéria orgânica Sei, benéfica. Só inicialmente, só inicialmente. Na hora que você coloca. É a mesma coisa com pinheiro, assim. Você vê que inicialmente ele pode dar até uma inibidinha ali, mas depois... O pinheiro também. O pinheiro, inclusive, aquela palhinha do pinheiro... Você está falando do pinus. Pinus, isso. Pinus, O pessoal até usa essa folhinha do pinus, que é fininha, para cobrir os canteiros de morango.
E não faz mal pro morango, porque ele Pois é. ajuda o morango não ficar encostado no solo e estragar, É, né? mas eu já vi onde tem folha de pinos não nasce nada, né, É, embaixo. é. Talvez isso seja até bom, porque aí não Não nasce erva ajuda. daninha ali, Mas né? você vê ele não prejudica Não o prejudica morango. o morango. Talvez ele tenha uma substância que impeça a germinação de outras De outras, mas não sementes. do morango, Não né? necessário. É, Eu exato. tô vendo aí no seu solo ali, parece que é serragem que você tem. Aqui é, então aqui eu fiz uma mistura. É. É, eu coloquei bastante. Esse aqui é um cipreste triturado, que é uma exótica que tem aqui. Eu gosto de trabalhar com ele porque ele dura bastante tempo. E aí eu cubro com palha de arroz, né? Ah, que você consegue fácil Que eu aí consigo também. fácil. E é um material mais inerte, assim, que não deixa crescer tanto bicho, assim. Porque aqui no morango, apesar da cobertura de solo criar vida, né, ele acaba prejudicando um pouco, porque essa vida acaba comendo morango, que é super delicado, né? Claro. Lógico que isso aqui não está inibindo vida, ele é só um material inerte, assim, que os bichos não têm interesse em crescer e se alimentar da palha de arroz. É, você fala que dura mais tempo justamente por causa disso, demora mais Para pra degradar. degradar. E ele fica mais sequinho, né? Então ele dá Ah, uma tá. proteção extra para o Porque morango aqui. morango não gosta de muita umidade, né? Exato, exato. E, ô Paulo, eu fico pensando, né? Você falou que vai deixar aqui produzir frutas e quando começar a ter muita sombra você vai tirar a horta, né? Isso. Mas e se a pessoa não quiser tirar a horta? Dá pra ir podando e aí. Com certeza. E aí, de repente, nesse momento, talvez não trabalharia com as frutíferas. Eu plantaria nas linhas de Ah, um árvores guandu, um assim. guandu, Ah, eucalipto e banana. eucalipto e Plantaria banana. para E sempre ir pronto. podando, Ah, né? tá. Porque daí você trabalha com hortaliça, você não pode ter sombra, né? E as Uhum. frutas em algum momento vão fazer sombra. Aí você vai podar a frutífera que você plantou, Certo. vai dar dó, né? Com certeza. Ô Paulo, uma pergunta que a gente esqueceu de. Que eu esqueci de fazer. Você tá gravando já? Já tô gravando. Ah, tá. É. Tinha formiga aqui? Tinha formiga. Oh, e ainda tem? Agora não mais. Quer dizer, tem. É, esse processo é muito louco, assim. Aí eu vou falar uma coisa Meio que controversa. controversa, que é: quando a gente chega num sistema, num lugar muito desequilibrado, não tem como ser orgânico logo de cara, porque é um processo de transição, né? Aqui o pessoal produzia alface, monocultura, então aplicava umas coisas. Aqui na sua propriedade, É não. isso há anos atrás, Há assim, muito tempo. muito tempo atrás. Ficou 2 anos, 3 anos sem produzir nada. Então já deu tempo, pelo menos, de ter a transição, né? E aí o que aconteceu? Eu cheguei aqui um solo sem nada, só capim, né? Solo degradado, é um ambiente propício para vir as formigas. E tinha muita formiga. Eu tive de trabalhar com a isca inicialmente, não teve jeito, assim. Porque eu já passei por Aí essa é a experiências. parte controversa, então. Essa é a parte controversa. Tá. Porque assim, eu já passei por lugares que tinha muito formiga, e o pessoal fala: ah, planta gergelim que inibe, planta feijão de porco. Meu, plantei gergelim, feijão de porco, as bichinhas comeram e aumentaram. Mamona, miolo de pão, Meu, tudo. comeram tudo. Joguei o fermentado de casca de citros, folha de mamona. Nada adianta. Elas foram só aumentando. Assim, putz, e agora? Não tô conseguindo fazer nada. E aí aqui eu entrei com a isca. Alguns bons meses antes, bem pontual, onde tinha os formigueiros maiores, né, para controlar um pouco. E agora o que que eu estou vendo acontecer? Tá aparecendo formigueiro, mas elas não estão atacando a parte da agrofloresta. Porque as plantas estão Estão saudáveis. saudáveis, e quando você tem um solo já que não está ácido, que já está com muita matéria orgânica, as formigas entendem que aquele solo não precisa ser trabalhado. Na verdade, a formiga está fazendo um serviço lá. Sim. Elas estão trazendo matéria orgânica para o solo, estão tirando as espécies que estão fragilizadas, né? Ela também faz uma espécie de manejo. Lógico que para o nosso tempo, para as nossas necessidades, aquele manejo ele não vai ser benéfico, né? Porque eu quero chegar e produzir, né? Não vou esperar anos para o solo melhorar. Então, tem que ter uma alternativa, né? Tá certo. E o que eu estou vendo agora é isso: está surgindo formigueiro dentro das Dentro da agroflorestas. hora. Ah. Mas elas não estão atacando nada, assim. Tá Que muito legal. louco isso, assim. Ah, isso dá um alívio, hein? Dá, dá. Ô Paulo, parece que existe. Antigamente essas iscas elas deixavam um efeito residual aí muito grande. Sim. Você já usou dessas novas que parece que não dá esse efeito residual, não? Eu já usei a tal da bioisca É lá, bioisca, é isso, que né? ela vem com a substância ativa lá de uma trepadeira, que é o timbó, né? Ah, é isso? Eu não sabia. É, que os índios usam lá para anestesiar os peixes, né? Não sei se você já viu isso.
e consegui pegar eles. Só que o resultado é. Não foi muito legal, assim. Diminuiu um pouco, mas as bichinhas continuavam Então ativas, você assim. foi pro lado de trás, que é o drástico. É o drástico. Aí eu pesquisei um pouco quais dessas substâncias são as menos impactantes, né? Ah, é? É. Pela marca, assim, você foi vendo, Pela né? substância ativa, assim, É. né? Então tem as de fipronil, que é. Meu, nenhum agrotóxico é legal, né? Mas é Mas o isso. menos Menos impactante, né? impactante. Eu vi que ele degrada muito rápido. Ah. Então, o pessoal, quando eles vão colocar lá as iscas, eles colocam de maneira indiscriminada, joga um monte ali, né? E aí, o que que eu fiz? Eu pontuei os olhinhos principais e coloquei uma quantidade mínima, assim, né? E aí, ele foi direcionado só pro formigueiro, Tá. Para não desperdiçar e deixar né? É, e eu umedecer e depois também, fica aí, o passarinho contaminando come, passarinho, cachorro ali. contaminando subsolo, né? E eles degradam rápido, né? Pelo que eu vi em algumas pesquisas, em um mês ele já foi degradado, né? Menos de um mês. Então, Menos de um mês? é. Nossa, Fipronil é mas uma substância, ela é muito. É muito instável, assim, eu né? achei que fosse uma coisa mais a Tem longo prazo. algumas que ficam mais Ah, tempo, sabe? tá. Mas essa do fipronil não é legal usar. Eu até fico meio assim de falar assim, mas é isso. É Mas eu acho muito o legal você processo que foi falar, porque necessário, assim. assim tem muita gente que vai achar um absurdo e Com assim certeza eu vou ouvir umas você críticas. vai. Mas você foi pesquisar, né? Aquela que degrada mais rapidamente, acho E é isso, legal. eu testei tudo. Testei tudo. E eu não achei uma solução natural, permitida na orgânica, que solucionasse essa questão dos formiga. É uma questão muito complexa, assim. Mas agora você partiu de um local muito degradado, né? Exato. E eu considero isso como um processo de transição. Agora eu não estou usando mais. Já faz mais de ano que eu não uso, eu não vejo as formigas atrapalharem mais nada aqui. Aqui Então foi um tinha a processo. cabeçuda e a outra Tinha a quem? pequenininha e a As cabeçudinha. duas, Tinha né? as duas. Tinha as duas. Nossa, Legal. elas faziam uma estrada de. É, Nossa, você fica via assim. compactado o lugar delas, Fica um né? caminho Fica um assim. caminho, é É. muito louco. Você Mas quer é falar isso. alguma coisa? Eu posso perguntar. Não pode, manda ver. Ô Eu. Paulo, uma das coisas que eu achei muito legais aqui, e até o Gui falou que você tem uma experiência, né, de super diversidade num lugar pequeno. Sim. Eu tô encantado com a diversidade, justamente assim, porque, por exemplo, aqui, isso me parece que é uma salsa ou é Aqui é um coentro? É coentro. coentro. Aqui tem uma Tem uma cebola. cebola e tem um morango, né, Tem no um meio do morango. morango. É. Então, assim, meu olho assim bate, eu não sei nem o que perguntar de tanta coisa que tem aqui. Como é que você escolhe essas plantas para colocar aqui? É a sua intuição que fala? Você vai experimentando? Como que é? Olha, eu acho que é uma coisa entender o processo de cada espécie. Mas é entender com a mente ou entender na prática? Como que Na prática, assim. é? Então, saber. Eu digo que são três fatores principais, assim, para a gente fazer essa diversificação nos canteiros, né? Um é o ciclo, né? Então, por exemplo, aqui eu plantei o coentro, a cebola e o morango. Aqui já é um canteiro um pouco diverso, assim, eu diria até. Depois a gente É, esse tá até pouco, tá é até pouco. verdade. Mas aqui eu já colhi muito coentro. Eu deixei um ou outro para ir perto da cozinha aqui para colher um coentrinho Mas o coentro fresquinho. tem que sair antes, né? Tem que sair Isso. antes, porque isso é o coentro eu vou colher ele com 30, 40 dias. E o morango tá pequenininho Ainda tá ainda, né? Se eu pequenininho. deixasse coentro aqui, ele inibiu o crescimento do morango. E aí isso é outra dimensão que eu falo, né? Tem essa do ciclo, que em 30 dias eu colho, mas também a necessidade de luz de cada espécie, né? Então, o morango é uma planta que precisa de muito sol, né? Mas tudo bem ele receber a sombra, por exemplo, da cebola aqui, que não Que não é faz muita muito, sombra né? para De ele. muita soma. A gente fala essa necessidade de luz, na agrofloresta a gente fala em estratos, né? Tanto estrato alto, médio, a emergente, que gosta de estar lá em cima recebendo todo o sol possível. A de médio pode receber sombra do estrato alto, da emergente também. Então essa é outra dimensão, né? Então a gente fala de ciclo, dimensão e espaçamento horizontal. Então o morango aqui está plantado a cada 30 centímetros, por exemplo, Tá. né? 30 30 centímetros. centímetros. Aqui ele já fechou porque, né, tá bem, bem vigoroso. E aí você mistura essas três dimensões e vai fazendo as combinações. Ah, essa planta, aqui ela tem um ciclo rápido, apesar de ela precisar muito sol. Quando ela tiver no ponto de colheita, ainda não está atrapalhando a outra que precisa de muito sol, né? Ah, não, essa aqui ela tem um ciclo mais longo, ela vai ficar em cima da outra, mas essa outra que está por baixo pode receber um sombreamento que ela cresce tranquilamente.
né? Então, brincando um pouco com essas três dimensões, entendendo um pouco o ciclo, né, a forma de desenvolvimento, o tamanho, você consegue consorciar. Mas aí existem outras questões, né, que são interações, até diria bioquímicas entre as plantas, interação entre as raízes, que também influenciam um pouco. Essa você dá uma consultada antes Isso, para ou ver na se tem experiência literatura. mesmo, É, quando não tem, você aprende na prática. né? Por exemplo, uma coisa que para mim ficou bem clara, assim, eu plantei morango com repolho, né? Ou poderia ser brócolis, assim. E aí, eu sei que o brócolis ou o repolho, ele até sente um certo sombreamento. Pode ter uma emergente em cima que seria morango, não, é o tomate, desculpa, eu falei morango, né? Então, o Ah, tá. tomate e o repolho, né? Eu sei que o repolho, ele pode até receber o sombreamento do tomate, mas as duas não se dão bem juntas. Uma inibe a outra, né? Apesar do ciclo, da exigência do sol, do espaçamento serem adequados. Então, além disso, tem um quarto fator, que é essa interação entre as plantas, que algumas vezes são companheiras, né? Tem essa história das plantas Duas companheiras companheiras. e das antagônicas, né? Então, por isso que tem que conhecer muito bem de cada planta e indo fazendo as combinações e ver o que dá certo ou não, Legal. E nem sempre você vai colocar na terra todas ao mesmo tempo, né? né? Não. Às vezes tem ordem nisso, né? Tem ordem, vai principalmente relacionado às demandas, assim. Na verdade, no plantio eu coloco tudo ao mesmo tempo, né? Porque aí fica mais difícil. Se eu planto uma Ah, no coisa. plantio ao mesmo tempo. Não, no plantio ao mesmo Era tempo. isso que eu estava Naquele. Ah, perguntando. tá. No consórcio eu faço tudo ao mesmo tempo, porque às vezes uma começa a desenvolver, já desenvolve a raiz de uma forma que ela inibe o crescimento da outra que eu planto depois, às vezes. Tem uma comunicação lá embaixo que se fala muito pouco ainda, mas a gente, quando começa a fazer esse processo, entende que ela existe, Então, né? pelo seu sentimento, você acha que tem que colocar ao mesmo tempo, porque senão uma chega primeiro e É, depois. É. É interessante isso. A não ser que, sei lá, eu chegue no canteiro de árvore, queira plantar uma semente de uma frutífera, assim, aí já é outro modelo. Se ela combina com a que está do lado, elas falam, opa, você Tudo pode bem. crescer aqui e vai que vai. Então, eu queria que você mostrasse, por exemplo, ali eu acho que é feijão de porco que tem, não? Ali eu faço. Olha, já está abrindo a vagem. Ali eu faço essa barreirinha com feijão de porco só para inibir um pouco o crescimento do capim para os canteiros, Tá aí, você né? acaba aproveitando depois Ah, eu vou a plantando. massa, Feijão de né? porco é super interessante, né? Ele cria biomassa, faz uma barreirinha aí para as plantas. E já tá pertinho aí também, né? É, tá do Legal. lado. Vamos dar uma andada por aí? Você Vamos. quer mostrar algumas plantas diferentes? Ah, aqui atrás tem uma de mim. Esse aqui, esse tal Isso. melão andino. Olha, isso aí. Ele se deu bem aqui, Se não? deu bem. É. Na verdade, eu tenho só ir podando ele um pouquinho porque ele cresce em cima da irrigação, né? Ah, ele cresce em cima da irrigação. É, ele cresce, Ele ele gosta gostou, de. né? Ele gostou desse ambiente. O melão andino é interessante porque ele gosta de sombra, né? Então eu posso plantar ele lá na linha de árvore Ah, ele gosta de e sombra. ele vai bem aí. Atrás de você tem um jambu. Ah, esse é o jambu, gente. Que legal. Esse é um jambu, não é o paraense, né? O paraense ele tem uma folhona, uma flor grande, assim, mas Esse ele é o é a que mesma dá coisa. bem aqui. E essas mudas, onde é que você acaba arrumando isso aí? Ah, isso aí a gente é com trocas com os amigos, né? Ah, você tem essa mudinha de jambu, me dá uma, deixa eu plantar, aí vai, né? É, O melão andino também foi numa horta que eu visitei, o já povo trouxe um fica me galhinho. perguntando isso. Eu falo, ó, tem grupo no Facebook de Tem troca de grupo sementes, também, é né? verdade. Na internet tem muita coisa que você dá um Google ali, você vai acabar achando. Sim. Mas a vizinhança, para mim, acaba sendo, e esses locais que eu visito, acaba sendo o lugar onde que eu me abasteço de coisas diferentes, Toda né? vez que eu visito um amigo agricultor, ou algum agricultor que eu vou conhecer, assim, a gente faz troca. Sempre eu levo uma mudinha, sei lá, da batata doce roxa que eu tenho, aí ele me dá alguma Ah, coisa. você tem na roxa também? Tem várias cores aqui de batata doce. Que legal. E essas trocas são muito importantes, assim, Claro. é sempre válido. Então, olha aqui. Aí sim, você tem um canteiro de morango. Do lado você já tem essas bananeiras que você podou. Essas estão podadas, são bem recentes. Vai rebrotar ou não? Vai rebrotar. Aqui você vê sem brotação vindo, né? Aqui eu fiz um manejo forte porque como tá do lado do morango, eu quero que o morango tenha luminosidade máxima aqui, Ah, por né? isso que você tirou, Então eu né? fiz um. Nossa, nem eu fiz um corte drástico, né? Eu Que aqui na tô tela rebrota. procurando também. Falei, será que isso vai rebrotar, cara? Aqui eu me animei, mas tem broto vindo. É pra vir, né? Se a gente for ver a outra banana aqui, ó, já tem um brotinho. Na outra já tem. Aqui já tá vindo um brotinho, tá vendo?
E ela tem banana, tem que controlar, porque aqui, esse canteiro está no segundo ou terceiro ano quase, né? Uhum. E a banana, ela começa a ficar muito vigorosa. Você poda, daqui a pouco já está fazendo sombra de novo, É, e com né? essa terra maravilhosa que tem aqui, né? É, aqui você vê a quantidade de cobertura que tem, né? A gente não consegue nem alcançar o solo direito. É. Então o negócio está... Agora, essa poda você fez de um jeito que é para juntar a umidade ali, juntar água. É o copinho, né? A banana, ela é suscetível a alguns tipos de doença, né? Uhum. Uma das que mais pegam é um besouro que o pessoal chama de moleque, né? Que ela, o besouro vem, entra no caule, no pseudocaule da banana, né? Uhum. E começa a se reproduzir lá dentro. E aí quando você faz esse corte, que é o copinho que a gente chama, né? Aqui vai acumular água... E cria um ambiente que não é propício para ele vir. Que não é propício para ele, né? Então aqui... E é importante também fazer esse corte copinho, porque eu quero cortar essa banana e não quero que ela rebrote, porque ela vai rebrotar fraca, né? Então já faço copinho tirando o olho, né? Você vê ela segmentada até aqui e aqui tava o olhinho. Ah, você não quer que ela rebrote fraca, claro. Então eu quero que ela solte outro broto, que comece do zero e venha vigorosa. A mesma coisa aqui com os eucaliptos. Aqui tinha um eucalipto bem grande, que eu já cortei. E ele já rebrotou. Aí você já é uma rebrota aqui mesmo. Já, aqui é a terceira rebrota já. Uhum. Eu já podei 3 vezes esses eucaliptos aqui. Legal. Você ia falar alguma coisa aqui, não, que eu te interrompi, não? Não, é isso aí. Ah, essa planta aqui, ó. O que é isso aqui? Isso aqui é funcho? É um funcho. É? É um funcho. Esse aí eu tinha plantado funcho. Uhum. E aí da semente ele rebrotou um novo aqui. Então muitas vezes o matinho que vem é espinafre, é funcho, é rúcula. Sei. Chegou nesse nível aí. Isso aqui isso é uma leucena que veio. É uma leucena. Eu tô mantendo ela bem pequenininha porque leucena é um problema, né? É, mas porque ao mesmo tempo prolifera ela vai... demais. É. Né? Então eu não deixo soltar semente, mas eu deixo ela ir produzindo biomassa também para ajudar. Legal. E agora, aquela coisa que assim. Você já mostrou o morango, que você não usa, claro, nenhum pesticida, né? Sim. E agora nós estamos apontando aqui para esses tomates maravilhosos, assim. Que enche os olhos, né? Porque tomate é um problema. Todo mundo fala, ah, não dá para plantar sem veneno. É, então, é uma Como é questão. Que você faz? Cuidado que você tá em cima de um formigueiro aí, cara. Opa! É, talvez vai subir no seu pé. Ah, esses aqui a gente até acostuma, já viu? É. Então, tomate é uma questão. Eu só planto nessa época, não planto no verão. Que não dá chuvarada. É, porque o tomate detesta umidade, né? Então é uma questão, assim, eu prefiro plantar coisas que estão adaptadas ao momento Escolher e à região. Escolher o clima favorável, né? Eu já errei muito, assim, tentando plantar coisas que não eram do lugar, não era o clima certo. Então eu também não tento trabalhar contra a natureza, né? Eu vou a favor do momento propício para cada coisa. Gostei de saber isso aí. E aqui, por exemplo, né? A gente está num inverno meio peculiar, assim. Aqui está chovendo muito. Agora parou, né? É. Quando vem a seca é feio. Mas, então, o tomate, ele poderia estar até mais bonitinho. Mais bonito ainda. É, porque eu já fui tirando as folhas doentes. Esse é o manejo necessário. Vou tirando as folhas doentes, deixo longe, né? Pra ele não... Pra doença não ir indo pro resto do tomateiro. Tá né? certo. E ele vai durar um ciclo da estação seca, né? Depois você corta ele. É, ele, na verdade, ele vai subindo. Normalmente, quando chega nos 2 metros, como não jogam nada, ele já... Ele já sente. Já vai enfraquecendo uhum. e já sente. Ele vai ter umas doencinhas. Mas para mim é mais interessante eu fazer um replantio de outro lugar. Que ele, você vê, né? Do esses primeiros cachinhos são tão lindos, né? Depois ele vai enfraquecendo. Vai ficando mais menorzinho, são mais. Exato. E já me deu um retorno necessário. Então, prefiro plantar de novo do que ficar jogando um monte de coisa, sabe? Sei. Mesmo que seja coisas pra prolongar a vida útil, né? Produtividade. Exato. E aqueles tomatinhos cereja e o pera, eles ao longo do ano dá sem cuidado? Eles são mais resistentes. Sim. Mas aqui eu vejo que no verão, assim, nem alface, nem tomate, porque é muita chuva. Sei. Né? Aí, então você optou por não nem plantar esses, né? Não, no verão... E eles não nascem sozinhos aí nos cantos? Nascem uns por aí. Costuma acontecer até isso, deixo, né? Mas costuma. Lá atrás tem um tomate maiorzinho, né, que eu também planto. Ah, você planta um outro. Ah, pra lá tem também um tomate que tá vindo. Uhum. Tô alternando tomate, tomatinho. Legal. Vamos falar do tamanho do módulo, né, que você escolheu Legal. Porque você tá sozinho aqui trabalhando, uhum, né? Uhum. É, você dá conta de quantos mil, mais ou menos 1.500 metros quadrados? Isso, com ajudas pontuais, né? É. Uhum. Por que que você não fez esses módulos contíguos, você fez eles separados? Como é que foi essa escolha? É... Uma área só, né? Por que não fez uma área só? Pra mim é interessante. Bem, aqui eu considero como se fosse 3 módulos. Tá mais por ordem
Ah, eles idade. estão juntos um com o outro. Aqui esses um, dois e três ali, Ah, né? tá, então Mas tá. tem um lá atrás que é o medicinal, que é outro Esse está contexto. separado. E um outro ali que eu comecei que era um pouco parecido com esse, mas como acabou o espaço aqui, eu fui para lá. E aí tem um aqui atrás, depois das palmeiras ali, Ah, que é tem um mais. outro ali. Tem um outro Tá. ali, que está mais focado em parte de roça. Então plantei mais mandioca, batata doce. E não tem árvore frutífera, nada disso. Eu plantei eucalipto e banana. Porque eu queria ter banana. Então nesses modelos, como eu podo muita banana, a banana vem depois de 2 anos, mais ou menos, né? E ali eu já deixei para a banana crescer e já dá cacho logo de começo, né? Ah, tá. Então cada um tem um contexto diferente. Aqui é intensivo, então tem que manter sempre as podas, deixar os eucaliptos sempre bem podadinhos, as bananas sempre estou tirando as toiceiras, os indivíduos maiores, né? Então aqui é mais intensivo. Medicinal, não mexo tanto porque ele tem Você outro manejo. que processa os olhos, tudo, A não? gente tem uma parceria, que são eu mais duas pessoas. Né, que a gente faz o manejo e faz esse processo de destilação. Tem um destiladorzinho aí, né, de 100 litros, que é a Dorna, e a gente faz esse processo junto. E você não processa mais nada, por exemplo, poderia secar banana, né? Poderia. Aí Conservas. é o papel da Thaís, que também mora aí, que ela faz a parte da cozinha. Então, junto com as cestas, ela faz pão, faz geleia das mexericas que tem aí, Ah, daí você leva. faz conserva, aí leva, eu levo tudo junto. Né? Então ela faz esse processamento aí. E o máximo que eu faço é descascar a mandioca e vender ela congelada. Mas de resto é tudo in natura, assim. A minha parte é mais nesse contexto aí. Legal. Ô Paulo, como é que você faz a sua compostagem? Quer falar disso? A compostagem. Vamos mostrar para lá? Vamos Vamos. lá. Vamos lá. A compostagem ela não entra muito no processo aqui de adubação, né? Dá conta. Mas vamos falar. Ah, aqui a gente faz. Tem banheiro seco, então a gente composta os resíduos do banheiro seco. Tem um filtro, um círculo de bananeira, né, que é um filtro das águas cinzas, águas que não vêm da descarga, né? Então, cozinha, chuveiro, vai para um círculo de bananeira. E a gente faz compostagem de todos os resíduos orgânicos. E esse monte aí, o que é isso aí? Ah, esse É esse material aí que na hora que chegou eu Esse aqui é a cereja do bolo aqui fiquei namorando de quem esse. trabalha com agrofloresta. É. Isso aqui é o material que vem da poda da Companhia Elétrica de São Paulo, da Enel. Nossa, Né? mais Então, uma parceria que você arrumou. mas na verdade aqui eu paguei o transporte. Você paga só o Só o transporte. A de transporte. Atibaia também. É, exato. Ali de Atibaia eu paguei o transporte, porque esse material vai para o aterro. E eles pagam para o aterro para receber esse material. Ah, eles pagam para deixar lá. É, tem a Ah, taxa que eles pagam para aterro. Né? caramba! Se tivesse uma parceria legal, eles trariam de graça, né? Mas eles estão no processo. Eles ainda não despertaram pro valor É, e eles disso, né? seguem toda uma legislação ultrapassada, que tem seguindo lá o ISO não sei quanto tal. Então, a destinação correta para eles é aterro. Enquanto para Por que causa da coisa causa um monte de sanitária, impacto. né? Exato, e aí causa um monte de impacto ambiental, né? Libera metano, enquanto aqui eu estou criando vida com isso aqui, né? Que legal. Então a gente está nessa luta aí também de conseguir dialogar com essas agências para eles trazerem. A gente nem precisa pagar, né? Porque a gente traz benefício. É, eles iam jogar no outro lugar e iam pagar, então. É. Então esse aqui foi um primeiro teste com a agência. Eu estava em diálogo com eles e aí eles trouxeram um caminhão cheio. Eu paguei uma taxinha lá de transporte, uma taxa razoável assim. Mas já veio aí 14 metros cúbicos de madeira triturada, poda triturada, que isso aqui dura para mim alguns bons meses Bons assim. meses. Então vocês têm várias fontes, né, que você É. estava falando. E você quer explicar, começar por onde? Olha, esse material ele veio da. Esse em particular veio da agência de eletricidade. Então, para quem quer começar a ir atrás desse material, conversa, dialoga com a prefeitura, a Secretaria de Meio Ambiente, dialoga com a agência de energia da sua cidade. Vai encarecer o preço desse produto, já já. É, né? É, espero que Já não. tô vendo, Porque é muito material gerado, né? é muito É, esse. é muito, é muito. Isso É. aqui é material que os caras coletaram num dia em uma região de São Paulo, sabe? Ele já tem um Uma trituradorzinho no subprefeitura, de caminhão. repente, ali. É, e é bem lembra, tem as subprefeituras da cidade de São Paulo também que processa esse material. E sempre tem material sobrando,
Caramba. Quer dizer, então tá indo muito pro aterro sanitário ainda. Na legislação, é que lei é uma coisa, a prática é outra, mas a legislação, eles falam que toda a prefeitura tem que triturar esse material. Né? Isso na prática não ocorre, mas de repente você está numa cidade que faz, Jarinu tem um triturador, Jarinu é uma cidade pequenininha, eles têm um triturador que estava um tempo parado porque quebrou lá, eles não conseguiram consertar, mas agora parece que reativou. Uhum. Né? Mas como eu estou com esse monte de material aqui, então não vou, você não vai precisar do por deles enquanto, agora. Não. Mas vamos ver a composteira? Vamos lá. Ah, e aqui okay. Já começa um pouco essa parte da água. A gente tem uma preocupação com a água. Aqui, inclusive, região que tem pouca água, né? Pois é. Como é que você resolveu isso aqui? Você tinha poço? Ah, então, pra minha sorte, quando eu cheguei aqui, já tinha um poço artesiano. Já tinha. Porque vizinho aqui cavou 70 metros de profundidade e não conseguiu água suficiente pra autossuficiência dele dentro da casa. Quê? 70 metros e não conseguiu? É. Pouco fluxo de água, porque é uma região que está secando. Tinha muita nascente aqui, só que as nascentes foram secando. O que, que é isso? Vai tirando floresta, vai tirando a água, vai a cobertura, sumindo, né? Viva, né? Então nessa região tem pouquíssima água. E a água também, para mim, é uma questão importantíssima. Então você, né, tem que cuidar, porque senão ela acaba. Tem, né? Então acho que esse trabalho de deixar solo coberto, que já economiza uns 80% de água, já para mim é uma questão. E aí, por exemplo, as águas residuais que vêm da cozinha, tanto a cozinha da casa como a cozinha da Thaís. Você não perde nada. É, a água tá vindo aqui, ó. Tá vendo? Tem um sisteminha de irrigação. Ah, a água... então são esses... Também tem esse. Então tô direcionando a água que vem aí, a água cinza, que a gente chama, que é a água que não vem da privada, que já pode ter patógeno. Eu tô irrigando essas duas jabuticabas e o restante da água vem para cá, ó. Vem pra esse círculo de bananeira que a gente fez. Ah, você fez isso aí. É. Olha que lindo. Já tem um buraco da teca ali. Dá pra ver que as plantas estão gostando, não, né? Não, e essas bananas aqui estão indo super bem. É. E qual que é o processo? Aqui eu coloquei, na verdade é um buraco de mais ou menos 1 metro de profundidade, que eu vou colocando um monte de galho e por cima eu cubro com palha. E aí a água cinza vem aqui, dá condições para os micro-organismos digerirem isso e soltar os nutrientes para as plantas que estão aqui no entorno. Então aqui já cria um microclima, né? Já tem um solo mais úmido. Essas bananas não estão sendo irrigadas e agora, ó, já está umas 2 semanas sem chover, elas estão assim, super bonitas, né? Senão, aqui você não bota nenhuma água além da que já vem, né? Não. E é muito louco, porque quando eu cheguei, a fossa, que é uma fossa... Que eles falam fossa negra? Fossa negra, eu não gosto desse nome. É verdade. Né? É. Mas é isso. É aquela fossa que o pessoal costuma fazer na roça, isso, né? E ela estava cheia. Né? E aí teve um momento na pandemia que a gente estava em 7 pessoas. E ela começou a encher. Eu falei, gente, vamos dar um jeito nisso. Então fizemos 2 banheiros secos. É. Né? E aí eu fiz esse sisteminha, a gente fez esse sisteminha de destinação, deu boa parte da água que ia para a fossa. O que aconteceu é que a fossa agora esvaziou. Uhum. Né? Ela não está mais causando degradação, né? Porque a fossa ela vai contaminando o entorno. Né? Pode até chegar no oceano freático. E aí outra coisa que a gente faz com resíduo é a composteira. Fala. Uma outra coisa. Aqui eu tô vendo que você tem a babosa e tem a batata doce. Isso. E a banana. Você vai colher isso, né? Vou colher. É. Porque aqui não tem patógeno. Né? Não vem a água. Se viesse a água da descarga, é outro tipo de tratamento que tem que fazer, um pouco mais cuidadoso, né? E onde você coloca a água da descarga? Esse aí a gente usa no banheiro seco. Ah, no seco. Quando tá na emergência e usa o banheiro da casa, vai pra fossa, mas é muito pouco. Ah, né? O banheiro seco é fora da casa? É fora da casa. Sistema antigo, tem que sair para fora da seco, casa. Infelizmente a gente não fez. Daria para colocar, mas aí dá para ir. O banheiro seco que eu uso tem uma vista assim para mata, que é bem isso gostoso. Isso é muito legal, né? Eu quero ver essa vista, vai mostrar lá. Vamos lá. E aí outra coisa que a gente faz que é muito importante é a compostagem. A compostagem, né? Agora, que era o que eu tinha perguntado, né? Tem essa cerquinha improvisada que a cachorra... Esses dias, é aí a compostagem? É, minha cachorra monstrinha descobriu uma passagem e abriu. Uhum. Então ela tá um pouco revirada agora, né? Uhum. Mas esse aqui é uma compostagem bem, bem de direitinha que a gente faz. Que inclusive foi uma das moradoras aqui que ela trabalha com compostagem. Ela ensinou direitinho como faz, né? Que a compostagem tem que ser termofílica, né? Que é, tem que chegar a uns 60 graus para ter esse processo de compostagem bem eficiente. Né? Então a gente faz bem bonitinho, né? Mistura um pouco de material triturado com os resíduos orgânicos e faz essa cobertura de palha bem grossa. Lixo da doméstico também? É, o doméstico, que gera bastante, né? Porque é porque a menina processa. É. Né?
E quando a gente estava em 7 pessoas, nossa, era muito resíduo, né? E aí, esse material eu já estou usando para vaso, para plantio em si, não é um volume muito grande, né? Então, nem uso para os plantios, eu faço para usar em vaso, em mudinha que eu quero fazer de semente e tal. Eu uso esse material aqui, né? E aí, tá aqui, a gente tem dois montinhos, né? O primeiro que está sendo abastecido, que aí vai a cachorro e dá uma revirada ali. Ela vai principalmente atrás das cascas de ovo, né? Ah, então lá em casa também acontece isso. É, então a gente tem que melhorar essa cerca agora. Mas é isso, pra gente tá suficiente, assim. A gente Mas não gera resíduo, alguma coisa assim que vai de rejeito, né? Sei lá, o plastiquinho lá você que acaba pegando depois, né? não tem como. Tirando. É, a gente já separa, né? Mas isso é o único resíduo que vai para fora. A gente faz a reciclagem, já leva pra cooperativa e é um residinho bem pouquinho. Que a gente aí não é nem reciclável nem compostável, infelizmente vai para fora, mas a gente gera muito pouco resíduo aqui. Isso é muito importante também, né? Ô Paulo, você falou que essa aqui da composteira não vai para as suas para a horta. É isso? É isso, porque como a escala da horta é grande, o resíduo, o composto gerado aqui nem faz cócega assim pro quanto eu preciso de adubação, principalmente porque é uma produção intensiva, né? Então preciso de muito, muito adubo. Mas então você faz fora da horta ou você faz no local do plantio? O Lá para a adubação? SAF, é. Adubação é. É, adubação eu venho com insumos externos por enquanto, né? Porque hortaliça é muito exigente em adubo. Então eu trago esterco de galinha, Ah, tá. né? Trago alguns insumos, sei lá, iorim, essas coisas que são tudo, são todas adubações permitidas na certificação orgânica, né? Eu não sou certificado orgânico, eu tenho algumas questões em Você relação a optou? isso. Eu optei por isso e também por praticidade, assim, como eu vendo cestas e todas as pessoas que compram conhecem o meu Mas trabalho, é isso que eu falo para as eles têm a pessoas. Fica numa confiança. escala onde se estabeleça essa relação de confiança, que isso é o teu certificado, né? O meu certificado eu digo é os bichinhos que vão junto, assim, às vezes, sabe? Uma mordidinha que tem na couve e tal, essa é a minha certificação orgânica. Que legal. E a certificação ela traz umas exigências assim que às vezes eu não concordo muito, eu tenho que comprovar que eu estou fazendo certo, enquanto quem está fazendo errado tem que fazer nada, né? Então essa é uma questão mais ideológica e um pouco da parte mais burocrática, que eu tenho que me adequar a vários processos que para mim, nesse momento, não é tão vantajoso, sabe? Tira a tua energia, né? Tira mais energia do que eu teria que fazer, que eu já faço agora, sabe? Legal. Mas poderia, assim, né? Eu faço tudo num modelo dentro dessa que é exigido na certificação, eu Só que poderia você não tem um fazer essa papel. transição, não tem um papel. Não tem um papel e agora, assim, para o modelo que eu vendo, não é tão interessante. De repente, se eu quisesse vender para os mercados, numa escala maior, aí talvez fosse importante eu certificar, né? Você tem algumas espécies aqui que são estrangeiras, né? Que nem o melão andino e muitas outras hortaliças também não são, né? É, boa parte Já... dos alimentos que a gente consome são todos exóticos, né? Então. O pessoal reclama muito do exótico, mas eu Mas sempre é o brinco, quê? olha pro seu prato aí, o que que é nativo aqui, né? A gente tem, o pessoal fala, né, da erosão alimentar, né, que muitas coisas estão se perdendo, né? Então, arroz, trigo, mamão, Os banana, originais, né? Estou falando. manga, nada disso é daqui, É. né? O que que é daqui? Sei lá, mandioca. Então a gente tenta sempre fazer muitas coisas com mandioca, porque além de ser uma delícia, é daqui, É. né? Mas não tem como fugir das exóticas, né? O morango ali é Não porque o exótico. mercado pede. Poxa, uma mamãozinha, uma bananinha, uma delícia, né? Então eu não vou deixar de consumir eles porque não são nativos, né? E as punks, você, o pessoal tem, existe uma demanda? Existe uma demanda pequena ainda, Bem né? O pessoal não pequena. conhece, então aqui eu planto peixinho, o pessoal compra, vem. Taioba não. Taioba não, porque foi mais questão de acaso mesmo, né? Eu até plantei umas mudinhas, mas não foi pra frente. Talvez eu devesse fazer um canteiro só pra elas, assim. Mas, enfim, nessas correrias do plantio a gente acaba esquecendo essas Você sabe coisas. por que que agora você falou do peixinho? Por que que o peixinho tem saída? Porque o pessoal usa ele frito. Então, sabe? É, Milanesa, não né? é o peixinho, é porque Exato. podia fritar a folha do aça-peixe, fritar o Tem, nossa, de tem outra. muitas coisas, né? É. Mas então são essas assim que o pessoal pede, quer dizer, o peixinho, né? Azedinha, o Azedinha, peixinho. azedinha também tem isso Que mais? A taioba ainda não tenho.
Mas enfim, você vê que não tem muita saída. Então, numa escala mais comercial, se eu fosse especialista em punk e acessasse os mercados certos, os talvez valesse a pena. Restaurantes chiques, né? Assim, talvez. Exato. Aquela que é bem, bem ruim de transportar, né? Que é a capuchinha, né? A capuchinha. O pessoal pede aquilo também para enfeitar. Pede enfeitar. algumas florzinhas, o pessoal gosta bastante, né? Mas é uma saída tão pequena, assim, que eu... Que você não dedica o seu acho que tempo pensando a isso. Assim, nesse contexto mais comercial, é o que o pessoal consome mais, né? É o mais comum. Né? Então até tentei plantar algumas coisas, eu vi que não tinha muita saída, ficou sobrando ali. Eu falei, vou plantar em menor escala, em alguns cantinhos, só para ter. Quando o pessoal pede, vai na cesta. Mas de uma forma geral é alface, é rúcula, é mandioca, cenoura, essas coisas que saem bastante. Né? Legal. Ô Paulo, a sua maior dificuldade que você encontrou nessa sua caminhada, né? De fazer esse tipo de agricultura, qual foi? É interna, é externa? É o quê? Acho que a maior dificuldade para mim, né, agora é trabalhar como um pequeno agricultor, né, porque a gente não tem uma legislação ou um modelo que beneficie o pequeno agricultor. Trabalhar, né, como pequeno agricultor, porque assim, não tem acesso a financiamento, é difícil achar um mercado bacana, assim. Então, se eu quero, eu nem penso em vender para o Pão de Açúcar, por questão do que é o Pão de Açúcar, né? E a escala. E a escala. Não estou falando do Pão de Açúcar em particular, mas um modelo de mercado, né? Não quero fazer crítica aos mercados aí, mas... E a escala, né? Então, acho que é essa a dificuldade, né? Por exemplo, queria ter uma tobatinha, né? Que custa lá seus 30 mil reais. Eu não consigo financiamento para isso, né? Agora, se eu fosse um grande agricultor que plantasse soja, nossa, financiamento... Eles iam bater na sua porta, né? Não, ó, tá aqui, tá sua fórmula aqui, soja transgênica com glifosato, já tem aqui o seu financiamento com carência de 12 meses para comprar seu trator, porque no agricultor isso não acontece. Não existe. Inicialmente, a minha dificuldade, depois de sair da cidade, foi esse trabalho físico. Né? Ah. A gente está na cidade, tem tudo aí disponível. Sai do escritório, né? Sai do escritório. Mas para mim eu gosto, né? Então a gente sente o cansaço, seu mas eu posso o corpo no agrofitness, a gente vai adaptando o corpo a esse trabalho. E aí tem um cuidado físico muito importante, principalmente agora, esses últimos meses eu senti, minhas costas travaram, eu não alongava, já ia para a roça. E eu vejo que tem uma questão preparo, importante, né? Cuidar do corpo, né? Da alimentação a gente já cuida, né? Que a gente come muito bem aqui, principalmente que 50% ou mais, às vezes, vem do que eu estou plantando, né? Mas tem esse trabalho do corpo, né? Que a gente esquece, né? Então agora eu tomo esse cuidado, faço alongamento antes, depois. Você está com quantos anos? Estou com 41. 41, Para mim, com 30 já começou a dar. Com 30 eu vi que já não tinha aquele negócio. Quando gás, virou, né? Os 40, eu falo, nossa, já não é como era antes, não. Mas estamos aí, acho que ainda consigo trabalhar bem ainda. Espero que continue por uns 20 anos isso. Legal. E, Paulo, tem alguma coisa que eu não perguntei que você gostaria de ter falado no meio da nossa conversa, não? Olha, agora sim de cabeça. Não, né? Não consigo lembrar. De repente, daqui a pouco talvez. Eu lembro, a gente faz a... Então, eu acho que esse vídeo a gente pode terminar e, assim, o próximo pode ser... Vamos falar especificamente, né? Vamos chamar o Gui. Vamos falar especificamente sobre o curso. Sim. Né? Sim, que com vocês certeza. Estão dando. Uhum. Tá bom? Beleza. Então, quem quiser assistir, o link tá aqui em cima. Show. Nós vamos ver o curso, que eu espero que seja um curso que se repita, vários módulos. Nossa, a gente está sistematizando muitas informações importantes, assim, para quem quer ir para o campo, desde a parte de, entender o que é uma agrofloresta, como implanta, mas as questões muito importantes que é, o que eu faço quando chego, como eu planejo, e vai focar... para os novatos, né? Para os novatos, e falar muito do escoamento, possibilidade de escoamento, que trava muito nisso, né? Então, acho que o Gui vai falar bem disso aí depois também. Legal. Paulo, obrigado, então. Eu que agradeço, Chico.